banheiro, mas mesmo assim você quer fazer uma suíte? Então faça um banheiro numa suíte. Um banheiro numa suíte? Não, essa aí tem cara de que foi brasileiro que fez, que é o brasileiro ama um gambiarra, não é? E a quarta coisa que você nunca deve fazer na sua casa é: nunca use torneiras de forma errada. Tá achando que isso não faz lógica? Ah, faz sim. Não. Então esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou desse vídeo, clica em gostei. Se inscreve no canal, ativa as notificações, né? Você clica no sininho e depois clica em todas, que é pra você receber todas as notificações e não perder nada que eu vim passar por aqui, tá certo? Wait till you see her.